Bom dia! Aí que é a casa do Tião? É! É? Eu sou filho dele. Você é filho dele? Uhum. Como que é seu nome? Gabriel. Oi, Gabriel, eu sou o Chico Abelha. Tudo Sim. bom? O meu pai não tá aqui, ele foi buscar os cavalos. Ah, ele foi buscar os cavalos? É, já que já tá aqui já. E você não vai na escola hoje? Não, eu não tô indo na escola. Ah, você não tá indo? Quantos anos, ué, quantos anos você tem? 5? Ah, eu pensei que você já tava indo na escola. Ô Gabriel, pra que lado que o pai tá? É muito longe? Não. É que eu quero encontrar com ele, por isso que eu tô falando. Aqui não tem uma... Você vai entrar ali, né? Tá. Vai chegar pra direita. Uma porteira quebrada ali, né? Ah. Vai entrar ali, vai vir uma porteirinha. Vai entrar na porteirinha, não pode nem deixar aberto. Sabe por quê? Ali tem um cavalo sorto. Escapa, né? É. É. Tu vai pegar também, eu acho, né? E é pra... É porteiro ou é tronqueira? Porteiro. Porteiro mesmo. Porteiro de arame. Ah, de arame. Tá. É. Olha lá, é bem-vindo? Ah, então bem-vindo. Vamos lá. É eles? É. É o pai? E quem que é aquela sua irmã? Ah. Bom dia, tchau! Que bom que eu peguei vocês chegando. É, conseguiu. O Gabriel já me recebeu super bem. É. Já me deu todas as informações que eu precisava, eu já ia atrás de vocês lá. Ele é bom de conversa, viu? Ui, é bom. Tudo bom? Beleza, Chico. Bom dia. Oi. Como é que o cavalo dele caminha com É o cavalo de Semonte. E a moça, como é que chama? Maria Clara. Maria Clara, sua filha. É minha filha. Que legal. Companheira minha. Você não é parente do Carlão lá do Seu Sul? Irmão, rapaz. Ele mandou falar... Mas é a cara dele, então. Eu tô falando... Olha aqui. Ontem eu falei pra ele que você vinha aqui. Fala pra ele que você é meu irmão. Eu falei, eu conheço o Chico também. Só que o Chico na época conhecia. Você era um caboclinho mais novo, lembra? Porque você morava... Eu era mais novo? É, bem mais novo. Não, pensei que eu tinha ficado conservado. Eu era molecão também aí, né, pô? É, quantos anos você tem? Eu tenho 61 já. 61. Nós estamos regulados, eu tenho 64. É. Mas tem mais ou menos a mesma idade, então. Eu conheci bem você ali, Chico. Nossa, eu já lembrei de você agora. Que eu acho que você já foi com o Carlão lá em casa. É. Já foi, já. Uhum. Fala, Gabriel. Ô, Gabriel, fala aí, tem que falar, minha. Fala, diga. É, eu tava andando, tá ali. Aí, tá andando? Mas aí, mais ela, meu filho. E aí, Tião, vamos contar a sua vida, vamos dar cavalo, vamos passear? Vamos lá, até lá na cachoeira. Vamos. E eu quiser. O que você programou pra nós aí? Ah, né, vai até lá na cachoeira. Na cachoeira? É. Legal. Nós vamos começar pelo passeio ou vai começar pela conversa? Ah, você que sabe, do jeito que você quiser, como se diz. Não, mas é que, não sei, o tempo tá meio estranho hoje, né? É. Mas assim, eu olhei na previsão, não tá falando de chuva, não. Não, né? não tá falando. Então a gente pode ficar sossegado, mas com chuva. Mas eu queria conhecer sua casa lá, ou a mulher muito arredia. Rapaz do céu, não vamos mexer com esse lado. Não, é melhor não. Não, vamos contar, não tem jeito de mexer. Então tá bom. Então vamos aqui, quer ver os cavalos? Eu quero ver o seu espaço então, vou mostrar o seu espaço. É. Minha filha, depois você pega outra feira lá pra mim? Pega uma caixa de boas cavalos aqui. Oi? Aqui também tem esse cavalo que é o cavalo que eu uso de... Ô Tião, mas vamos falar onde que nós estamos, né? Que nós queremos que o mundo conheça você. Nós estamos aqui no bairro do Rio Manso. Rio Manso. Monteiro Lobato. É, aqui em São Francisco. Aqui é São Francisco? São Francisco. Ah. Aqui pertence a São Francisco, aqui não pertence a Monteiro, não. Não pertence a Monteiro. Não. Aqui já é São Francisco. São Francisco. Então, vamos contar logo pra turma, assim, que o Tião faz passeio a cavalo. Eu tô começando agora, Chico. Uhum. Faz duas semanas que eu tô começando. Mas você não tá começando a montar a cavalo agora. Não, só os passeios. É, só os passeios, é. Eu tô brincando, né? Então. Né? Não, mas você já mexe com cavalo desde quando? Ah, desde quando eles me dizem, como desde quando eu era gente, né? De 14 anos pra cima, eu já mexi com cavalo. Você já montava em pelo? Montava em pelo, ferrava cavalo, mas faz de tudo. Que legal. Mas faz de tudo. Que joia. Então agora, nesse momento, você tá começando a montar um passeio de cavalo. Por que que você começou? Porque você viu que os turistas pediam, porque... Como é que é? Rapaz... E eu tô aqui num lugarzinho aqui, como se diz, que é o caminho do povo, né? Então, não é verdade? Isso. E eu vou fazer um rancho de sapé aqui do lado. Oba! Um rancho de sapé. Você vai convidar eu, porque eu quero ver. Então. Eu quero ver você colher no sapé, eu quero ver onde você vai achar sapé, rapaz. É, isso que é difícil, né? Não é? É. Ontem eu tive na casa de um amigo meu, que é o Noel Satiro, e ele vai correr atrás pra mim, certo? É. Vou fazer um ranchinho ali,
4x4 ou 5x5, mais ou menos, de sapé. É o que o povo tá pedindo para mim. Eu tava querendo fazer cobertura de lona, sabe? Tipo um ar. Não, vai de sapé, rapaz. É, tipo uma paredinha de pau-pique, assim, não precisa fechar, mas... Não vou fechar, não posso fechar. Eu vou fazer meio aberto. Ah, por causa que é por causa da construção perto do rio. Muito perto da água aqui. Isso, é. Tem que ser provisório, né? É, vou pôr um caldo de cana. Beleza. Um pastelzinho frito. E quem vai fazer é a mulher. É, não, isso aí, como dizem... Nem dá um jeito não, aí, a mulher mexe aí pra nós aí. Você nem, como diz, é coisa fácil. Tá certo. Né? Tem um poço muito bom ali, você chegou a ver? Não, pra tomar banho? É. Eba, não vi. Ah, não, no caminho aqui? Não, agora, aqui do lado meu aqui. É, eu vi que tem uma beira de rio gostosa não, ali. Você não foi não, ali perto? Não, não desci, acabei de chegar. Eu acabei de chegar, o Gabriel já pulou em mim assim. Ei, ele é foda. Ele é bom. Ô, Maria, cara. Ela já foi pra casa? Já foi lá pegar lá a chave, tá fechado aqui o... Ah, tá fechado? Tá fechado, porque os cavalos meus ficam fechados. Você quer lá pegar? Vai lá. Não, vem que eu vou mostrar o posto pra você. Escuta, mas aqui não precisa fechar? Não. Aí não. Eu vou só amarrar esse cavalo. Porque o Gabriel falou que você estava lá pra cima. Eu fui buscar esses cavalos lá, porque não fica aqui no terreiro de casa, certo? É, aqui não tem pasto, né? É, aqui não tem. Aqui é só o que tem, fica só o que é fechado mesmo. Então, aí eu vou fazer um passeinho de charrete. Legal. Já tô com a charrete aqui no jeito. Você vai ter que arrumar gente pra ajudar você, não, mas eu tenho um moleque com 14 anos, mais hard que o Roy. Ele mora com você aí, não? Só que ele tá na escola. Tá. Então ele vai ajudar. Ele ajuda, a minha filha ajuda. Esse Gabriel daqui a pouco já tá também. Esse aí é igualzinho um lambari, rapaz. Igualzinho lambari. É. E é mesmo. Aí, ó. Gente, que poço lindo. Aí. Que maravilhoso. Olha só. Olha que coisa boa. Do lado da sua casa. É. Deixa eu pegar você também junto. Viu? Aí. Ó. Aqui tá do lado. Nossa, muito legal. Viu? Então, se Deus quiser, nós vamos ver. Cara, você tá montado em cima do lugar certo. É, eu espero, viu, Chico? Que Deus ajude nós. Vamos, vai ajudar, sim. Né? Vamos sair daqui por causa do barulho da água, não vai dar pra escutar a sua voz. Tá certo. E o ranchinho de sapé aqui que você quer fazer? Vai ser aqui, Chico, ó. Eu tô pensando... Bem na beirinha aqui. É aqui, vou fazer um 4x4 ou 5x5 aqui. Ah. Ali vou pôr um barzinho ali, que eu tenho um começo de um barzinho ali. Vai devagar, tchau, é muita coisa. É? Muita coisa de uma vez só. Não, mas... o ranchinho de sapé aqui é só pra pôr um caldo de cana, certo? É. Ali eu vou fazer um barzinho que já tá quase terminado. Vou pôr um frizz lá, vou vender uma cervejinha. Uhum, tá entendendo? Entendi. Coisinha fácil. Certo? É, tem que ser coisa fácil. É, coisinha fácil, não é nada difícil. Então, sabe por que eu tô falando muita coisa? Porque depois pra você administrar tudo, verdade, dá trabalho, rapaz. É. Ô meu filho, vai lá pegar a chave pra mim das baias e fala pra Maria vir aqui. Pai, como que eu não trouxe o cavalo ali, velho? Não, o outro ficou lá, o outro não trouxe. Quem que vai com nós? Eu, você e a Maria. E a Maria? E a Maria. Tá. Maria. Eu gostei do Gabriel, viu? Ih, rapaz. Deu vontade de entrevistar ele já. Não, ele é cosquento, ele sai pra frente mesmo. Ele sabe falar, ele não tem... Eu já tenho a charrete também aqui já, sabe? Sei. Tipo? Agora, e a cana? Hã? E a cana, como que você vai fazer? A cana, pra me fazer o caldo de cana, eu vou trazer de caçapava. Certo? Ah, lá que tem bastante, lá, é verdade. A cana tá saindo tudo de lá agora. Tá certo. Certo? Cadê a chave, Gabriel? Tá ali. Ah, já tá aí? Tem que falar, Gabriel. Falar. Abre a boca. Esse aqui fala já aí. Fala sozinho, né? É, falar. Ele, fala. O Tião, ele falou que não tá na escola ainda, com 5 anos. É, mas não pode pôr muito cedo aqui, porque vai que dezembro lá, vou depois ir pra buscar. Opa. A condução aqui pra nós é muito difícil. É difícil, né? Pode segurar a chave? Pode segurar a chave. Pode? Pode segurar lá. Dá a chave. Oh, sabe o que eu achei barato, né? Que ele anda com a camisa pra dentro da calça. Ih, rapaz, eu também era assim quando era criança. Ih, esse negócio aí tem uma marido de quem copiar. Eu, sabe? É. Ah, você também, é mesmo. Um carquinho aqui. Mas dá um jeito aí. Vamos lá dentro então, lá que tá fechado? Quer conversar lá? Quem que é esse aí? Bom. Vai lá. Pode ir. Tem hora pra nós lá, tem o caboclo da hora. Esses cavalos que eu tenho, que é um cavalo que sempre eu vou numa cavalgada, junto com a turma, sabe? Um cavalo uns cavalos são diferentes. Um cavalo que não serve para hóspede andar, sabe, Chico? Não serve para quê? É, para hóspede, assim, para cliente. Ah, sei, entendi. Muito, gente de fora andar, porque... É muito ligeiro. Tá certo. O que eu abri, meu filho? Então, mas você tem uns cavalos mansos também, então? Não, os mansos tem. Eu tenho 4 cavalos mansos. Tem uma eguinha pampinha. Só tem isso? É, a pampinha que até... Até é dele aí. É? É. Pode sair? Olha. Ah, a gente pode entrar lá, ué. Não.
Ah, você quer mostrar, né, o cavalão? Então mostra o porte. Ah, acabou de ser rápido. Como que é o nome dele, Gabriel? Brilhante. Brilhante? É. Fala aí, Gabriel, o nome dele. Já falou, Brilhante. Chico, dá licença aí. Opa. Aí, ó. Vamos pegar mais de longe um pouquinho? Deixa eu virar ali. Você vai lá pra cima, eu venho. Isso. Nossa, olha o pote de bicho. Lindo. Esse aí é para os turistas ou não? Não, isso aqui é só para nós andar em cavalgada aí mesmo. Tem eu tenho saio nele, a minha filha saindo dela ali, que tem um dela ali também, que é dessa cor aqui mesmo, certo? Uhum. Como que, quando é dessa cor, como é que chama? Pampa. Tá legal, tô aprendendo também. É o Pampa. Legal. Só que o outro aí já é garanhão, o outro ali, certo? Aham. Uhum. O outro é cavalo inteiro ainda. Ô Tião? Você quer mostrar aqui as suas instalações, mais alguma coisa ou não? Dos cavalos? Não, os cavalos só tem o outro ali, se você quiser interessar ver. Tá. Certo? Vamos mostrar, porque quem entende, eles gostam de ver os cavalos, né? Tá certo. Né? Então isso aqui eu já posso fechar ele? Pode. É. Eu não entendo muito, eu só acho bonito. Mas um pouquinho tem que ver. Não, eu já andei a cavalo, mas você viu que eu não sei nem o nome da... Que é Pampa, minha, né? A minha baia também, como diz aí. Aqui tem que ser meio rústico mesmo, não pode ser uma baia de venelaria, certo? Por causa do rio. Por causa do rio, né? Mas tem um pó de serra no fundo. Pois é, mas é até mais bonito assim, né? Eu acho muito mais bonito quando não é de cimento as coisas, né? Ô, Tião, o que você dá de comida para os cavalos? Eu dou silagem, ração. Você compra silagem? A silagem eu compro, porque na verdade, hoje, se der tudo certo, o Julinho já vai trazer para mim hoje, certo? Ele traz dentro de saco de plástico? O Julinho é. Tá. Eu compro dele 30 sacos, 40 sacos. Mas você não dá só silagem? Não, eu dou um capim picado, um capim verde que eu tenho ali. Você tem capim, você tem. Eu cato para beira do rio aí. Você dá um milho, um fubazão, não? Não, eu dou só o farelo de trigo e a ração. Que é aluminado. Pai, tá certo. Dá fala. Dá farelo, silagem, dá. A ração que tem melaço. Ração que tem melaço? É. Que é milho. Não, mas tem um pouquinho de milho. Mas ela tem melaço já? Tem, ela vem com melaço? Ela vem. Na verdade, a minha aí até acabou. Na verdade, eu vou ter que ir na sexta-feira. Pra comprar em mais. Em São José, acertar um negócio lá. A hora que Pai, eu passar em Monteiro, já trago. Tá certo. Só que hoje tá muito caro pra mexer com essas coisas, Chico. Pois é, então eu ia te perguntar justamente isso. Você tem quanto de terra aqui? Ah, aqui na verdade, aqui é tudo na verdade. Porque o meu sogro faz 2 meses que faleceu, certo? Uhum. Então, a terra era dele, né? Então, como eu disse, hoje tá só a minha sogra e um casal que é o de filho dela que tá aqui, o resto tá tudo pra São José, uhum. Certo? Não, mas é porque eu imagino você plantando alguma coisa para aliviar o preço da ração, né? É, mas na verdade, eu como disse, esse negócio da silagem é muito melhor. Uhum. Muito melhor. Rende, né? É, e outra coisa, às vezes você tá tarefado para outro lado. Bom, ontem eu cortei capim à noite. Pois na é. Na parte da lanterninha, assim, ontem. Uhum. Certo? Então fica muito difícil. Então você tendo já aí o negócio meio no saco, você chega e é mais despeja. Fácil, né? É, você chega e despeja. Gente, o que está acontecendo é que o Brilhante aqui está curioso com a câmera. E ele está querendo ver o que quer. Vamos sair lá para fora, então, acho que é melhor, né? Vamos sair para lá. Que pena, eu queria ficar aí dentro com ele, mas não. Ele é muito curioso, né? Mas não tem como você ver, ele é um amigo, já não foi nosso dois ontem? Que é uma aí o João. É, foi 2 cavalos nele ontem. O 2 foi nele ontem. A Maria foi na frente. É. Aí tem uns coxinhos que eu trato, dou água pros cavalos. Uhum. Certo? Água aqui não falta pelo jeito. É, né? De jeito nenhum. Gente. Abre pra mim, meu filho, a chave. Abre aí. Pega a chave lá. Por que você deixa trancado aqui? Ah, aqui fica muito na beira da estrada, né, Chico? É muito, muito fácil, né? É, se Deus. Ah, essa aqui é só o respeito. Mas nunca aconteceu nada. Graças a Deus, não. Não. Legal. Graças a Deus, não. E esse é Pampa também? É Pampa. Essa aqui já aprendi, já. Essa aqui é Coringa, eu chamo o nome dele, é Coringa. Coringa. Escuta, você pegou o cavalo pra mim, mas você pegou o cavalo do quê? De turista ou cavalo seu? Não, cavalo de turista mesmo. Ah, cavalo, bom, obrigado. Entendeu? Cavalinho manso. É, cavalo manso. É manso, manso. Eu já andei, mas não sou acostumado, não. Aí, ó, cavalinho de dia. Lindo, hein? Ô, Tião, já que nós... Dá pra ele ficar parado aí? Ele vai ficar parado ou você quer guardar lá? Não, Não, porque eu quero começar a te perguntar umas coisas aqui. Pode perguntar. Então, hoje em dia,
tem muito remédio, né, de, que você compra de uso veterinário e tal. É. Antigamente, eu acho que quando você era novo, não tinha essas não, coisas. Não, não, essas coisas não tinha. Então, o que era? Como é que vocês lidavam com o cavalo antigamente? Ah, rapaz, parece que o Limar não ficava tão doente. Não dá nem problema, porque já ficava lá pro pasto. É. Você montava e saía, beleza, não dava nada no cavalo. Não. Hoje, parece que tem o veterinário, sempre dá uma cólica no cavalo. Há uma égua dela mesmo aí, eu tava trabalhando ali na pousada em cima, ali no porquinho ali, na pé do porquinho, fazendo coisa de cavalo também lá. Quando eu voltei na égua pra cá, a égua com uma cólica, quase morreu. Tive que chamar o veterinário 10 horas da noite, rapaz, pra fazer um soro, né? E o que era? Que ela comeu alguma coisa? Não sei o que ela comeu, porque ela ficou fechada, sabe? Sei. Não sei o que ela comeu. Tinha um resto de capim lá na cocheira lá. É. Eu acho que deve capim ser... Capim velho. É, deve ser capim velho. Capim que fermentou, né? É. Pode ser. Mas graças a Deus, comigo aqui não tem acontecido nada não, cara. Mas, ô Tião, então, por exemplo, quando o bicho ficava com carrapato, né? O que vocês faziam? Ah, não, né? Tem um remédio. Antigamente. Mas antigamente, esse banho existia. O que era? Era esse remédio. É o Negovão? Não, o Butox. Ah, já tinha já isso. Já tinha o Butox, Tiratox, né? Tá. Essas coisas já tinha. Tá certo. E, mas era é uso externo ou era interno? Não, não, isso aí você põe na bomba ali e começa a... E pulveriza por fora, né? É. Assim, e bicho, assim, quando dava verme, essas coisas? Ah, verme, o remedinho de verme sempre teve também, né? Que é um tipo de uma... É uma pastinha que vem dentro de uma xeringuinha, tá? Sei. Você usa e já descarta ela. Mas, então, eu tava buscando aqueles remédios que vocês davam antigamente. Você lembra de algum, não? Ah, rapaz, eu antigamente dava... De mato. De mato. É o pinhãozinho que a turma usava. Pinhãozinho. Pinhãozinho, que é um carocinho, certo? Aham. Pinhãozinho. E o pinhãozinho era pra quê? Pra muito magro, acho que é pra verme, que pra engordar. Sei. Pra aí limpava, tirava os vermes e engordava. É. O gentil também? Gentil. Justamente, gentil. Até pouco tempo eu... Achava eu tinha aí, dava pra cachorro. Pro cachorro? Pro cachorro. Pra verme também? Pra verme. Olha, ficava, que interessante. Ficava chique mesmo. Alguma ficava... outra coisa, não? Não, o que eu sei é só esses dois aí, viu, Chico? Então, a turma fala muito que vaca, né, e boi, eles comem erva. Erva. E fica ervado. Cavalo também acontece? Cavalo não. Cavalo não come essas coisas. Cavalo não come essas coisas. Será que cavalo sabe o que vai ser ruim? Gosta, o cavalo, na verdade, não gosta nem muito da vaquiara, né? Ele gosta mais dessa grama amarga. Uh-huh. Esse é o que é o capim gordura. E essa gama, o baquear come por necessidade, às vezes, se não tiver outro, e gosta muito da semente. Semente da baquear ele come? Ele gosta. Tá certo. Só. Entendi. Então, esses cavalos que você trouxe agora, você estava num pasto de vizinho ou é pasto seu mesmo? Não, esse pasto ali, na verdade, é um pasto de um cara de São Paulo, que é o seu Pedro. Você aluga dele? Não, até na verdade está em venda ali, sabe? Ah, tá? Então você está usando? Eu estou usando lá, que tá. Até ele teve agora esse fim de semana, ele passou para mim ali, passou aqui. Ah, tio, eu vou vir aqui para conversar com você, que eu estou querendo abrir uma estrada lá para o meio, sabe? Porque ele quer fazer um loteamento ali, certo? Aham. Falei, seu Pedro, eu moro aqui, o senhor sabe disso, a hora que o senhor chegar aí, nós estamos juntos. Então, como se diz, tá, mas nem na hora que não tiver esse passo, você vai botar onde? Aí eu vou ver só a jeito aqui com a minha sogra mesmo. Tá certo. Tá? A sua sogra tem terra? Tem aqui, não sei se é 4,5 ou 6,5 que é aqui. Pega lá na ponte e vem pra cá. E quem que usa? Os filhos dela? Não, que ele tá arrendado pro Beto, filho do Luizinho Magalhães. Ah, tá certo. E ele bota gado de engorda aí, não? Tá com gado ali. Tá certo. Então, a terra aí, tá ficando meio difícil agora aqui, né? É difícil, mas eu até pra lá ir pro cavalo, não é jeito. É jeito. Né? Tem que ter, né? Pelo menos pra ficar, porque como é que você vai... Largar cavalo pra estrada, não tem jeito, né? Então, mas muitos ficam na baia o tempo inteiro, né? É, esses dois ficam não na baia. É ruim. É. Agora, o que esses cavalos de passeio, tem que ter um lugar pra nós soltar eles. E, se Deus por quê? Quiser, pra eles não perder o... Não, não, porque daí, pra ficar só fechado esses cavalos aí, não, fica muito caro pra tratar, Chico. Ah, tá, é na verdade, é caro. Fica no pasto durante a semana, aí, como diz, no sábado e domingo e feriado, eu trago eles pra cá, pra nós fazer o passeio. Falar em passeio, vamos passear então? Vamos! Vambora? Vamos! Você vai me levar na cachoeira? Lá em cima na cachoeira. Como é que ela chama? Vamos pôr cachoeira, a cachoeira é da Crente, que é a propriedade. Mas faz parte do passeio que você vai fazer, não? Faz, a turma? É, porque eu já levo gente lá. Tá bom, já então tá. Já tem levado lá. É, porque eu quero que as pessoas vejam alguma coisa que elas vão, né? Então é lá mesmo. Tá jóia, vamos lá. Esse é o Coringa, né? É. Gabriel, você ajuda o pai? Uhum.
que você faz para ajudar o pai? Puxa com um cavalo, né, Gabriel? Desse tamanhinho, você consegue ajudar? Faz alguma coisa, né, filho? A cara dele. Pega baixinho, né, vai? Pega baixinho, os arreios. É. Né, tá bom. Será que eu coloco uma bota melhor do que esse sapatinho de cidade aqui, não? Melhor, né? Ah, se quiser tiver lá para colocar, acho que isso aí, eu gostaria de enganchar aqui, não é mesmo? É, então, é. E soltar. A bota acho que é mais. Fica mais tranquilo, né? Fica mais firme. Mas depois eu quero ver você arriar aí. Então você vai me dar o manso, né? É? Vai me dar mais manso. Tudo manso. É. Você compra essas coisas ou você faz rolo? Não, isso aqui, como eu disse, é os arreios antigos. Mas até, eu tenho até os arreios novos aí, mas... Para nós vai esse mesmo. Ah, para nós ir lá, pode ser esse aqui. Não, mas para o turista você vai... Não, para mim, eu não estou fazendo questão, não. É? Eu estou pensando que tem turista que vai querer um mais novinho, né? Mas tem os arreios bons ali. Tem os bons? Bom. Então depois nós mostramos os bons lá. É. Eu não faço questão. Né? Eu parando em cima do cavalo tá bom. É. Isso aqui é só para mim... Banana? É, tem um arreio banana. Ô, Gabriel, explica pra mim, o que é um arreio banana? Fala pra nós. Não tem cabeça. É, não tem cabeça. Ah, é redondo em cima? Sim, ó. Não tem lugar pra amarrar, é isso? Não. Quer dizer, esse aí é um arreio. Esse aqui é um arreio, sela lumbio. É dois arreios que eu tenho, né? É, esse aqui é sela lumbio. Aqui não é... Sela lumbio. É. Esse aqui o banana. E eu tenho embaixo eu. Bom, eu vou calçar minha bota ali. Pega lá. Colocar essa câmera dentro da mochila e eu vou filmar com o celular, porque aí em cima é mais fácil filmar com o celular. Certo. Tá joia? Bom dia. Ah, se ajudar um pouco. Quer ajudar? Vai lá. Bom dia. Bom dia. Você vai ajudar. Ah, vou colocar o saco de esterco? Ah, legal. Vai daí. Obrigado. Se eu volto, eu vou plantar o quê? Isso é horta? Então, eu tenho 18 sacos de esterco montuados ali. Eu fiz uma horta com a patroa. É. E esse muro eu quero levar com você não, tá hoje? Quer plantar mais fácil já? Beleza. Já põe um tanto de tempo, né? Tá um tempo bom pra plantar agora, né? Obrigado, eu plantei. Eu plantei lá, agora só cedo de tarde, um pouquinho. Uhum. Tá uma beleza. Beleza. Aí tem que comprar mangueira, porque é pra alguma horta longe, né? Alô, seu Walter, bom dia. E ela faz tempo que ela tá querendo cobrando eu da horta lá. Falei, vamos achar um lugar que ele faz. É. Isso aí não é problema. Obrigado, Carlos, por me ajudar. Falou. Você também vai plantar. Opa. Dá pra tomar banho, hein? Opa! Nossa! Que beleza! Gente, olha que delícia esse lugar! Aí, ó! Tem um pouquinho aqui pra baixo. Ah! Ah, tem outro pocinho ali embaixo também, é. Sai daí, Jorge! Aí é mais. Esse lugar aqui. Fica lá também pra aparecer você, pra ver o tamanho da pessoa. Olha, gente, nesse calor que tá fazendo e tá quente aqui em São Francisco, tomar um banho aqui depois de uma cavalgada é tudo de bom, viu? Eu tô falando pra eles da vantagem de estar aqui, ó. É, não, é muito gostoso. Aí, ó, que o lugarzinho gostou pra tomar um banho. Nossa, cara. Especial. Nossa senhora, foi tudo assim. Aí, quando, na chuvarada fica umas três vezes mais de água, né? Ó, aí aquela água de frio já cai aqui embaixo. Sei. Ah, tá.
vira uma queda só, né? É. Legal. É muito boa. Muito joia. Muito boa. Eu só não vou entrar pra tomar banho que ainda tá muito frio. Tá frio. É. Ainda bem que tá frio, porque se pegar o calor que tá fazendo esses dias aí. Pegar ali do meio de pra tarde, olha ali. Aí é quente, é. É, aí que show de bola. Muito linda. Então, seu Tião, vamos contar a sua vida. Você é nascido aqui, Eu sou nascido aqui nessa região aqui mesmo. É? Né? É Romance mesmo? Eu fui morar aqui do Romance com 5 anos de idade. Tá, né? Mas eu quero saber primeiro o lugar que era, é pra baixo, pra cima? Era aqui pro lado do Souza aqui mesmo. Pro lado do Souza. É. Eu nasci, na verdade, até lá no Faria, a verdade foi essa. Ah, no Faria. Faria. Tá certo. Ah. Então, Tião, que jeito que era a casa quando você cresceu aqui? Quando eu nasci pra lá, a casa minha era de tábua, lá na casa do meu pai. De tábua? De tábua. Quem que serrava as tábuas? Ah, rapaz, isso aí quando eu já entrei nela já era... Já era feita a casa. Era de tábua, o soalhado dela, certo? É. Hã? E as paredes? Parede era de barro. De barro? É. E cobertura? Cobertura de teia. De teia? De telha. Aquela telha comum? Telha comum. Tá certo. A casa tinha banheiro, não tinha? Tinha banheiro. Tinha? Dentro? É. Mas o pai trabalhava pra quem, então? Meu pai, na verdade, toda a vida foi roceiro, né? Sim, mas ele trabalhava pra alguém? Pausou, tirava um leitinho na época, sabe? Mas o leite era seu? O leite nosso mesmo. Seu? Pouquinha coisa, mas tirava. E o pai... Mas e pra vocês, assim, o que, que vocês plantavam, assim? Meu pai fazia lavoura lá em cima, lá, plantava batata. Tinha um canto, assim, da sala, um canto... E até na metade da parede com batata. Batata comum, batata aquela? Batata de Angola. É, plantava muito milho. Mandioquinha salsa, não? Não. Milho, abóbora, é o que nós mexia. Mas então, isso era pro gasto seu? Gasto nosso. E aí o pai trabalhava avulso pros outros? Eu trabalhava pros outros. O que o pai fazia, você lembra? Ah, eu roçava pasto, fazia cerca, puxava madeiro com tropa. Seu pai tinha tropa? Tinha tropa, antigamente. Eu ajudei muito ele, muito, muito. Então, mas você falou que com 5 anos você desceu pro bairro do Souza. Com 5 anos eu fui daqui, aí o meu pai veio tirar leite aqui num terreno que era do terreno do pai da minha mãe, certo? Certo? Tá, então você saiu de lá e veio pra cá. É. Tá. Então nós tirava um leitinho, aí eu montava na garupa com ele e ia embora o tamanho desses moleques aqui, ó. Sei, já ajudava já, também. Já, descalço, não tinha nada na vida, né, galera? Carcinha curta. É. Jadão, pisando pro espinho, como se diz. É, o povo fala assim que no frio, né? É, quando a vaca cagava. Tinha que esquentar o pé. Esquentava o pé, né? Isso mesmo, né? É verdade. Que legal. E aí, você lembra o primeiro serviço que você fez com o pai, não? Ó, eu na verdade, é isso aí que eu tô falando. Eu acompanhava ele na tirada de leite, que ele tirava um leitinho, ajudava ele a madrinhar a tropa pra puxar madeira, sabe? Isso aí eu lembro muito bem. Você ficava com ele direto? Direto com ele. Vamos sentar que a Maria Clara trouxe uma cadeira. Obrigado, Maria. Aí eu fico mais tranquilo aqui. Meu pai fica mais tempo conversando. É. Então, você grudado com o pai. Igual esse menino aqui. É, igual esse aí. É. É o Gabriel. Só que a roupa, você lembra que jeito que era a roupa? A roupa nossa, eu vou falar a verdade, era daquela de saco. Arranca-toco mesmo, viu? É. É, amarrado meio pro meio mesmo, viu? A mãe que costurava, será? É a minha mãe. A mãe costurava.
Mas era de roupa de saco ou era roupa, tecido? Roupa dessas calças jeans mesmo, essas calças mais... Ah, mas já tinha jeans? Não, mas umas calças mais velhas, né? Ah, mas eu, será velha, que né? tinha jeans quando você era criança? Acho que não tinha ainda. É, uma calça mais roceira, né? Sei. Essa entregal que a turma fala, essas coisas mais... Tergal, será? É, porque aqueles paninhos chinos que o osso dedado pra mim, eu nem quero. E quando você foi calçar o primeiro sapato? Falar a verdade, viu? Foi a felicidade minha, viu? Andava só descalço, não é verdade? Só descalço mesmo. Pra pôr um sapato no pé deu trabalho, viu? Hoje, na verdade, até hoje, eu nunca gostei mesmo. Eu não gosto de tênis, essas coisas, sabe? Ah. Eu gosto mais dessas botinas rústicas. Essas botininhas, né? Rústica, é. Né? Mas então, mas você lembra o dia que você botou o sapato? Ah. O motivo? Por que que você botou o sapato? Pra ir na cidade? Daí, na verdade, já tive que estudar um pouquinho, né? Tinha que estudar um pouquinho, né? Então já tinha que ir mais bonitinho um pouco, né? Então quando você foi na escola? Olha, era pra escola, é. Mas o pai que mandou você ir? Meu pai, minha mãe, capinava, como diz eles, que deram uma forcinha pra mim na época. Meu pai, a minha mãe fazia lavoura até de arroz. Ah, é? É, eu saía da escola e ia ajudar ela a capinar arroz. Até que eu estudei muito pouco, eu fiz aquele quarto ano de grupo, né? É, coisa hoje até não vale nada mesmo, na verdade, né? Como que não vale nada? Você não aprendeu a ler e escrever? Ah, aprendi a ler e escrever, mas é muito pouco, mas né? É o que aprendia mesmo, né? Fazer conta, né? É, conta sim, na verdade, se perguntar pra mim uma conta aí, até que eu não sou ruim, né, Maria? A verdade é essa. Não sei uma conta muito difícil, mas se for fazer uma conta de matemática aí, eu sei. Quando você vai vender um cavalo, comprar, você sabe direitinho, sei, né? Fazer uma conta, sei. Tá certo. E o senhor, Tião, você lembra as comidas que vocês comiam quando você era criança? Ah, eu vou falar a verdade pra você. Essas partes aí eu lembro bem. O meu pai engordava até porco, viu? Uhum. Então, como se diz, até tinha uma fartura. Que comia bastante, tinha mandioca na época, né? Que é uma comida boa, né? Que eu gosto até hoje. Uma polenta, né? Mas vocês compravam ou alguém tinha munho aqui perto? Ah, no Souza tinha a dona Maria Bárbara, com o seu João Bárbara, tinha o... Eu tinha o moinho de pedra. A pedra, fazia. Uhum. E vocês compravam dele? Pegava deles lá e fazia o angu, fazia o bolo de fubá. Uhum. O bolo era fazia na panela, fazia com a brasa em cima? Com a brasa por cima. Uhum. E assim, e leite vocês tinham todo dia? Ah, leite, graças a Deus, toda a vida teve fartura, viu? Pra nós beber, nós tivemos. O café também? Café também. Mas era plantado seus? Não, café não. Vocês compravam também? O café foi comprado. Tá. E você estava falando do moinho, né? Quando vocês desciam lá, vocês não levavam milho para moer? Levava o milho para passar na pedra. E aí, né? Ele ficava com uma parte? É, ele ficava com uma parte e nós trazíamos a outra para casa. Isso, legal. E o açúcar, como que era? Ah, o açúcar era desses um aí mesmo, né? Eu já cheguei até a tomar o café de cana. É, café de cana. Cana, é. Mas vocês tinham aquele engenho que era com duas... Manual, né? Tinha engenho. Mas era dois rolos de madeira, não? É, não. Naquele um de engrenaginha mesmo. De engrenagem mesmo, tá. A veio na casa dos vizinhos e eles davam o café pra gente, sabe? Tá certo. Aí você tomou na casa do vizinho. É. Tá certo. Mas eu gosto demais de café. É gostoso, eu também. Adoro. Eu acho mais gostoso do que esse outro aí. Que hoje tem um pó aí que até não vale nada, viu? É. Mas escuta, o açúcar que você falou que é igual de hoje. É, esse açúcar era branquinho assim? É o açúcar cristal mesmo, né? Cristal. É. Já tinha na sua Já época. Tinha. Você não lembra daquele açúcar escuro? Ah, tinha o escuro também, já cheguei a ver. Você lembra como que a turma chamava? Eu não sei o nome daquele lá. Né? Não era açucrão? Não sei o nome daquele. Não lembro. Eu sei o açúcar mais escuro, eu sei qual é que é. Ô Tião, quantos irmãos vocês eram? Somos em quatro. Tá tudo vivo? Graças a Deus. Você é o mais velho, mais novo? Ó, dos homens eu sou mais vivo. É o mais vivo. O mais velho. Mais, né? Velho. É. Tá bom. E tem uma irmã minha que é mais velha, tem uma que é casada com o Paulo Corrá até. Uhum. Paulo Corrá, que eu falo, filho do Tino Corrá ali do Souza. Sei, sei. Ele aposentou no banco agora, esses dois anos, acho que mais. Então, eu queria perguntar pra você, o que que vocês brincavam quando era criança? Pião. Pião. Bater pião. Ai, era bom naquilo, hein? Mas é bom. Jogava bolinha de gude. Quem que fazia o pião? O pião, na verdade, já comprava feito, né? Comprava feito. Comprava feito. Nós fazia aquela selinha lá no Souza, lá, e o que errava, ele já deixava lá. E o outro que batia pra rachar mesmo. Tinha pião que até abria no meio, viu, né? Eu acho que isso era bom no pião, né? Aquilo foi bom, viu? Aquilo foi bom. Foi bom. Nossa senhora. E essa criançada aqui já sabe o que é pião, né? Sabe, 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 mas não sabe, acho que na verdade, não, nem tocar. Não teve interesse não ainda, teve né? Tá certo. Tocar. Outras brincadeiras que você brincava, ô Tião?
Ah, era esse negócio de pipa aí, eu nunca gostei. Nunca gostou? Nunca gostei, viu? Esse negócio, que o que eu gostava também, esse negócio de montar em cavalinho de pau, sair viaqueando, sabe? Né? Como é que se chama? Viaqueando? É, já saía pulando com o cavalinho, só pra brincar. Uhum. Isso aí que não mexia muito. Aquela roda que você ficava rodando com pauzinho também? Ah, tem um que você empurrava com existia também. Brincava disso aí. É. Vocês não faziam carrinho de, tipo, imitar carro de boi, alguma coisa? Fazia carrinho de vela. No carretelzinho. Ah, sei. Você põe o lasquinho por dentro dele ali, daqueles carretel de linha. Ah, e é? Põe a velinha, aí o senhor dava a corda nele, ele saía andando. Saía andando. Que legal. É até fácil de fazer. E vocês não escorregavam naquela coisa da palmeira, assim, no morro? Naquela bica de coqueiro. Bica de coqueiro, é. Ali no Souza mesmo, não tinha o Santo Cruzeiro ali? O senhor chegou a falar? Já ouviu falar? Não, não sei onde que é o Santo Cruzeiro lá, não. O senhor não sabe onde mora a dona Madalena ali, que é a mulher do senhor Arcídio? Ah, sei. Ali, o Nair descia reto ali naquelas coisas de... Sei, ali era o lugar de vocês escorregar. É. Bom... E banho? Eu lembrei de rio agora. Vocês tomavam banho no rio ou em casa? Brincava no rio, mas o resto mais era na bacia mesmo. Na bacia? Na bacia. Bacia de metal. É, bacia dessa de... Não é nem... Como é que fala aquela bacia? Eu não sei como é que chama esse material. Até tem bacia aí em casa, aí jogada ali, plantado umas coisas ali. É, não sei como é que chama aquela. É... Tem um nome, eu também não estava meio lembrando agora. O povo depois eles falam no comentário, eles lembram nós como que é. É, tem um... Tem um nome sim. Tem. Escuta, e o sabão que vocês usavam para tomar banho? Sabão de pedra. Que sabão de pedra que a turma fazia na casa? Fazia em casa? Fazia na casa. Mas era aquele escuro? É, do escuro. Com de coada? É, justamente. A mãe fazia, não? A minha mãe chegou a fazer também, sim, daquilo assim. Aham. Uhum. Chegou a fazer. Era um que embrulhava na pai do milho? Pai de milho. Isso. É. E aí vocês usavam isso aí para tudo? Usava isso aí. Depois de uns certos anos para frente que começamos a usar o tarde de sabonete, né? Tarde de sabonete. É. É, shampoo então nem se fala, né? Shampoo. Você sabe o que é isso, não? Shampoo, como se diz, até tem aí, mas na verdade... As mulheres que usam. É, antigamente não usava essas coisas, não é mesmo? Não usava, é capaz mesmo. É. Como dizem, o senhor conheceu bem o Zé Monteiro? Conheci. O Zé Monteiro, uma época, ele foi cantar em São Paulo com o irmão dele. Ah, ele falava pro irmão, né, tem que passar uma água de cheiro, que é o perfume. É o perfume, é. É, porque o sabão de cinza não tem perfume, é, não. Coitado. É. Aquilo lá, se abusar, tem cheiro do sebo da vaca mesmo, é, né? É mesmo. É forte, aquela é forte. É. E o azeite de mamona a mãe fazia, não? Não, a minha mãe não fazia, não. Mas tinha uma tia minha que fazia. Aham. Uhum. Fazia. E vocês usavam pra alguma coisa? Ah, aquilo lá tem muita serventia, né, meu? Então, eu quero saber o que vocês usavam aquilo. Aquilo lá servia pra pôr no umbigo de uma criança. Isso. A verdade é essa, né? Pra curar a bicheira também, junto com folha de couro. É, como diz que é muito bom mesmo. É. Mas também para desempachar a barriga, né? Passar, não, a criança. Mas você lembra se quando era para desempachar, se passava na barriga ou tomava? Eu nunca usei, sabe? Não. Não, eu nunca usei, mas eu tinha uma tia lá que fazia muito isso aí. E vendia para os outros? Vendia, dava dado. Dava dado. Na verdade, era até a minha parteira também, a verdade é essa. Uhum. Sabe? E ela benzia também, não? Não benzia, mas era até a minha parteira, na verdade, também. Tá? E você, antigo, coisa dos antigos, né? E você lembra de alguém que benzia aqui na região, não? Até pouco tempo tinha uma mulher que benzia aí. Que ela chama Alia do Jondia. O Jondia lá em cima. Você conhece o Jondia? Eu ia entrevistar ela, porque ela já morreu? Não, ela não. Ela é viva ainda. Ela não benze mais. E eu acredito que na época que eu andei levando essas crianças minhas, ela falou pra mim que ia dar uma parada, sabe? Ah, ela tinha um dia certo, é, né? Eu tinha muita fé nela. É. Muita fé. Essa menina aqui mesmo eu levei muitas vezes lá. Ela, a única que eu levei daqui de casa. Você lembra por que você levou a Maria Clara? Ah, ela era, como diz, era ratica, choradeira. É. Então eu sempre levava para dar uma benzendinha dela lá. E você lembra o que a Lia fez, não? A Lia dava mandava fazer uns raminhos de mato, sabe? Na verdade. Ela mandava vocês fazer? Fazer. É. E ela mandava fazer. E o que fazia com o raminho? Ah, fazia o chá e dava pra tomar. Dava pra tomar. Tomava e mandava esfregar pra barriga. Você não lembra que chá que era? Ah, eu não sei se... Eu acho que a folha de hortelã. Tem um outro mato lá que eu nem lembro mais. Tem um mato que ela falava assim. Mas você não lembra qual não era? Não lembro. Aquele leite ferrado, você já ouviu falar, não? Que era pra bicha? Quando a criança tava desconfiada? O leite... Leite ferrado. Vermelhava uma ferradura
E jogava dentro do leite. A turma, essa aí, a turma faz aí também. E eu nunca cheguei a tomar. E também não. Eu vejo o povo falar, né? O povo falar, mas você não conhece. Não. Mas e aí, quando ficava, por exemplo, uma picada de cobra e essas coisas, aí o que, que fazia? Ó, eu, como se diz, né? Antigamente a turma disse que ali mesmo, que a turma metia a boca, puxava e amarrava uma faixa de... Para parar, né? Você nunca foi picado de graças cobra? Graças a Deus, não. Nunca. Eu não. Aranha? Aranha nunca mordeu também. Escorpião também não? Nada, não. Essas coisas não. Mas só eu... mordi de marimbondo mesmo, mas nada. Marimbondo não dá para escapar, né? É. Abeia também. Abeia, né? Mamangava. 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 E tá aí a minha filha que não disse mentira. Eu tava roçando uma chácara ali, junto, mordeu na cabeça aqui umas cinco uma vez. Cinco? Cinco. Ah, mas aquele dói, hein? Dói. Nossa, o céu me deu língua pro corpo inteiro. Mas você não tomou nada? Nada, pra só passei isso. Um álcool e voltei a trabalhar de novo. Voltou a trabalhar? Voltei a trabalhar. Tá certo. Então, mas eu tô imaginando assim uma situação que tem que levar para um médico, um farmacêutico. É, já... tem um músico que precisa, né? Pois é, não, você não lembra? Eu, graças a Deus, não precisei nada disso. E como que é a sua saúde hoje, por exemplo? Ah, como você diz, pra mim não falta nada de saúde, viu? Tudo boa. Deixa eu esperar os carros passarem. Dois ao mesmo tempo aqui. É. Muito boa essa saúde minha, graças a Deus. Você não toma nenhum remédio? Eu não tomo nada. Você falou que tá com 61? 62, faço agora, dia 20 de janeiro. 20 de janeiro? 62. É. Não sinto uma dor de cabeça, nada. Que maravilha, não viu? Não sinto nada, graças a Deus. Deus ajuda você a continuar com essa saúde, né? Não sinto nada, graças a Deus. Que legal. Mas você atribui a sua saúde a alguma coisa, a alimentação? Aí eu sou até ruim de comida, né? Sou não ruim de boia. É ruim de boia? Ruim de boia. Eu não gosto muito de comideira, não, viu, Nana? Não? Não. Você come pouco? Como pouquinho. A verdade é essa. Mas você toma café da manhã, almoça e janta? E janto. Não é nem todo dia que eu como comida. Tem dia que eu vou almoçar 2 horas da tarde. Mas você fica beliscando? Não beliscando nada. Eu como não. Se tiver café e cigarro, não precisa nada mais. Ah, sua receita é café e cigarro. Então. É, a verdade é essa. Você sabe uma vez quando eu comprei aquela terra ali nas posses, né? Que eu não morava lá. Eu fui medir a terra com um amigo meu, né? Com um engenheiro lá. E aí, nós tava um dia quente assim. E nós começamos, nós tínhamos que abrir no meio do gordureiro e tal, não sei o quê. Quando viu, já era 3 horas da tarde, deu uma baita chuva e lá em cima é frio. É frio. Aí, era mês de abril, ficou gelado, nós estávamos tudo de blusa, sem nada, né? Nós achamos o pé de limão cravo, você acredita que eu comi o limão cravo com casca e semente, bagaço e tudo? Fome. E achei bom, é bom. De fome. É, porque eu tava cansado, né? É, mas um suquinho de limão cravo é muito bom. É. Não, mas para dizer que aquilo lá é comida, é verdade. Até a casca. Ah, mas no mato é como se diz, né? Você já comeu outras coisas assim no mato, não? Ah, a única coisa do mato que eu gostei de comer foi essa uma aí, que é o teu palmito, né? O palmito, né? Dá para comer cru, né? É. Araticum. Tem aquela Maria Borraieira também, que dá aquela fruta amarela. Ah, essa eu não conheço. Não? Maria Borraieira. Maria Borraieira. Ali, na verdade... Parece com uma goiaba, pra não? Pra cima do cerro que você tinha propriedade ali, com quem vai pra entrada do Chondropide ali. Chondropide. É, ali tinha. Ela dá uma fruta amarela assim, até uma semente por dentro, você come só aquela pele dela. É uma delícia. Rapaz, eu morei ali e não fiquei sabendo dessa fruta. É a Maria Borraieira, ela dá uma bola amarela assim, ó. É. Ali tem ali naquele lugar. A semente ali. É grandona. A semente é como se fosse uma semente de jabuticaba, só que ela é branquinha, sabe? Sei. Meio trianguinho. Aham. Tem o cambuci também, né? Tem o cambuci. É. A lima também que lima, tem no mato, do mato, né? Lima, eu gosto demais daquilo. Tem aquelas que é uma frutinha roxinha também? Tem o... Pixirica, não sei se você conhece. Aqui no mato tem a jabuticaba. Tem jabuticaba no mato? Não, tem a jabuticaba que é do mato. Aquela que tem lá perto do celular, tudo, né? Não, mas aquilo lá alguém que plantou, não era? Ah, mas tem mas isso é coisa antiga. Então, mas era, né? Alguém que plantou lá. É, porque lá, até, né? Daquelas jabuticabeiras grandes, hoje tem mais do que a enxertada, né? Que a turma fala, né? Não, mas jabuticaba aquela... não nasce assim sozinho no mato, nativo, né? Acho que não é, né? Eu acho que não é também. Não, eu não sei também. Porque... Mas eu acredito que se planta, às vezes passarinho. Pode ser, passarinho. É, às vezes ela nasce no mato, meio nativo. Agora, café, assim. Uma coisa que eu já comi no mato, café também. Café quando tá vermelhinho. Aqui na minha sogra tem um pezinho ali. Café, esse café que você tá falando, hein? Ah, bom, aí tem araçá, tem goiaba também. Ah, Deus me guarde. Tem, o que tanto que tem aí mesmo, filho, de fruta aí mesmo? Tem aquela que tem ali, como é que é? Orvalho, né? Tem orvalho. Ah, orvalho, é isso, né? Mesmo, é.
Verdade. É. Aqui na beira do rio tem um pé ali. Que legal. E uma coisa que o pessoal pede para eu perguntar, sempre eu esqueço. É, como vocês escovavam dente ou não escovavam? Rapaz. Esse daí não é nem todos que faziam isso, né? A verdade na é na sua família fazia, não? Fazia. Mas com escova mesmo? Com escova. Então seu pai comprava? Comprava, justamente. E ele ia lá em Monteiro, comprava? Ia até a cavalo, porque não tinha nem condução na época. Ia a cavalo. É. Mas essa estrada já tinha aqui? Não, na verdade nós morava lá. Pra lá, né? Pra o outro lado. Mas era estrada de carro ou não? Estrada de carro. De carro mesmo. É, estrada, mas... Mas de terra, né? De terra. Tá certo. Mas e usava pasta de dente ou não? Pasta de dente. Aham. Uhum. E outra coisa que o pessoal pede para perguntar também é as horas. Como que vocês faziam para saber as horas? Na verdade as horas era naquele despertador, né, cara? Vocês tinham? Tinha aquele relógio grande que dava que corda. Que dava corda. Dava corda nele. É, mas vocês não andavam com esse relógio? Não. Isso aí eu via só orar na hora e pronto. Às vezes tinha um negócio de atmoeva. O meu pai, na verdade, olhava muito pro lado do sol, assim, mas baseava o horário, sabe? É isso que eu queria escutar você falar. É, o horário eu olhava muito pro lado do sol, assim. Não tinha esse negócio de relógio, não. Pra andar no pulso, não. Tá certo. E o pai seguia as luas pra plantar, não? Tudo a vida. Tudo a vida? Tudo a vida. Isso aí é o que ele... E você lembra ainda que lua que é boa pra quê? Na verdade, aqui pra nós, aqui, a partir de que agora, daqui pra frente agora, porque agora as coisas mudou tudo. Daqui pra frente já é a época da brota, né? Agora, porque nós estamos em final de setembro, né? Agosto, setembro, nós estamos mesmo, sim, né? Então, daqui pra frente... Não, nós estamos em setembro. Então, final de setembro já quase. É, no meio, então, né? É. Então, daqui pra frente já pode ir plantando que já vem a chuva, né? Sim, é época de chover. É. Mas ele seguia a lua, por exemplo? Tipo, ele plantava muito na nova, né? Gostava de plantar na nova. Na nova. Uhum. Setembro, já fazia lavoura de feijão, milho. E você lembra, quando plantava, o pai botava algum adubo na terra? Plantava com adubo nessas terras marrom, plantava adubo, aí colocava o esterco de gado. O adubo NPK, você tá falando? É. Aquele branquinho. Aquele branquinho, aquele pintadinho, sabe? Granulado, pintadinho, Aí colocava, quando tinha bastante, colocava um esterco de gado pro meio. Sei. Né? Que é muito bom mesmo. E ele queimava a terra, não? Na época que ele plantava, ele queimava um pouco. Né? O que precisava queimar, queimava alguma barria, né? Lugar que era muito perigoso, na verdade. Tinha até que barrer. Tinha que barrer? Tinha que barrer a terra. Roçava, tinha que barrer. Mas hoje, por exemplo, você não deixaria ali em cima? Hoje, na verdade, já deixava para fazer o esterco. Para decompor a terra. O meu pai plantava uma vargem que tinha saindo para São Benedito lá, que era puro bastãozeiro. Então, nós estocava o bastão, tá? E saía aquelas placas. Tem que tirar, porque senão rebrota, né? Então fazia aqueles montes, sabe? Sei. E do lado era pasto, teve uma época que eu saía meia-noite, uma hora da madrugada, para ir lá jogar água naquele monte, porque o vento batia para não... Por causa do fogo, Não passar. Não passar. Isso aí eu vi muitas vezes, né? Sei. Muitas vezes. Você acordar de noite? De noite, para ir lá, eu pegava um balde, que tinha um corgo de água que passava no meio do arrozal assim. Tava aquele puta montão de bastão que tava destocado já, sabe? Uhum. E lascava fogo. E aí com o vento jogava aquelas faíscas, sabe? Sei. Aí ele chamava, ô tio, vamos lá pra nós jogar água lá, vamos embora, meu velho. Pra não espalhar. Pra não pegar fogo no pasto. Olha que interessante. Isso aí eu fiz muito, viu? Ô tio, quando você tinha, morava aqui, né, você era criança, você imaginava como que ia ser sua vida no futuro? Você tinha algum sonho? Eu trabalhei até muito pouquinho lá pro lado de São José, muito pouquinho. Né? Também arrumei serviço em fábrica. Pedreiro? Não, arrumei serviço em fábrica lá, mas o meu pai na época roçava pasto, já não era criança, e eu abandonei lá, nem fui para tocar a vida com ele. Certo? Tá. Mas por que você não ficou na cidade? Você não achou que ganhava bem? Mas na verdade, de dó dele. De dó dele. Do meu pai, voltou, sabe? Porque entendi. Meu pai trabalhava com dois, três. E chegava na época, saía todo mundo. Faltava, né? Gente. Faltava gente e eu largava ele. Esse terreno do Tião do Lipídio mesmo, e quando era do homem ali, tinha dois, três, na época só eu que acabamos tocando ali. Entendi. Então eu ficava com dó, sabe? Né? E por isso que você largou lá na cidade? Larguei de cidade, eu arrumei serviço na Alpargata, arrumei serviço na Kodak na época. Você acha que você teria ficado? Eu acho que você arrumou uma desculpa para não ficar na cidade.
que foi ajudar seu pai, não foi não? Não, na verdade, eu fiquei muito, muito dó dele. Como é que um homem que já não era muito criança, tocar um serviço sozinho, uhum. sabendo que a gente era grudado um com o outro, é. Toda a vida fomos grudados mesmo, tocar serviço. Eu, quando fui pra mim, quando eu casei, quando eu fui pra mim casar com a Creuza lá de Souza, lá com a ex-mulher minha, eu casei com prazo com 30 dias, né? Sabe? Que o sogro deu? É, 30 dias. É. Eu tinha uma égua, uma égua até muito boa, eu comprei um armarinho e um fogão lá, foi na época que eu casei. Então, quando você ajudava o pai, que você era mais novo, o pai dava dinheiro na sua mão? Na época só dava dinheiro quando era pra me sair só, né? Saí, então ele me dava um trocadinho, porque também não tinha também dinheiro assim pra... Era mais na base da troca? É, assim como eu até trabalhei pra ele, mas nunca tive salário, na verdade, porque eu sempre ajudava mesmo, sabe? Né? Sim. Tá? Então aí, às vezes quando eu saía pra jogar uma bola, aí, porque toda vida eu gostei de jogar bola, ele me dava uns trocados lá pra mim comer um carquê lá e... Um pouco mortadela? É, um guaranazinho. Tomar, né? Uma... É, pinga não, eu nunca gostei de pinga. Nunca? Não. Você nunca gostou de beber? Não, não. Ô Tião, então, e casar, como é que foi quando você teve que pedir autorização pro pai da noiva, como que é? Ah, não, eu tive que pedir pro pai. Você foi lá pedir? Tive que pedir. Esse é o eles eram ali de Monteiro mesmo. Não, porque você falou do 30 dias, né? É, 30 dias foi o prazo que, como eu disse, sabe que gostar da pessoa? Ah. Eu não vou deixar pra muito tempo não, o negócio vai ser meio rápido mesmo. Ah, entendi. Tá? Tá, então tem que ser logo, é, né? Eu morava até lá no Boliviano, meio sozinho, na época. Ah. O Boliviano se conhece pra lá, ué, Bando São Benedito. Eu já ouvi falar, mas nunca fui lá, não. Então eu tomava conta lá dessa propriedade lá, tinha umas 60 éguas na época lá, sabe? Aí, como eu disse, eles moravam lá, esse povo morava, que era o Sr. Gerardo, aí foi na onde que passamos a gostar um do outro lá e foi meio rapidinho o casamento. Morei 18 anos com ela, gente trabalha, muito trabalhadeira. Eu comentei, você gostou de fazer filho, né? Porque você tem 7, né? 7, pra começar a vida. 3 com a primeira e 4 com, com a atual, é. O dia que morrer, não precisa correr muito atrás dos outros, não, né? Cada um pega numa archa aí e come esse dia. Falar nisso, quando tinha morte, né? Velório, você chegou a ver, pra ver lá dentro da casa, assim? Já cheguei, vi lá dentro da casa. E depois levava pro cemitério? Levava, saía a pé do Souza acompanhando o defunto. Eu sei, mas tinha que levar no ombro, não? Levava assim, grudado na mão, naquelas archas lá. Ah, no tá no caixão. É. Não levava naquele banguê, não? Não, não. Aham. Uhum. Nunca viu isso aí? Não, nunca. E você lembra das rezas que fazia no velório? Ah, Senhor Amado, né? Que Senhor Amado. A reza antiga. Tá certo. Fala. Hoje até nem tem mais. Fala em antigo, antigamente, quer dizer, quando você era criança, era. As coisas eram diferentes aqui, não é? Ah, muito diferente. Tanto as coisas como as casas. É, tudo diferente. Aqui nem tinha esse movimentão que tá tendo por aqui, nunca teve. Aqui era sair num caminhãozinho de leite, mas nada. Antigamente tinha um caminhãozinho de leite aqui ainda. Que quando vocês queriam as coisas, vocês encomendavam. É, saía pendurado em cima do caminhão. O pai chegou a entregar na cooperativa, não? Aqui não chegou, não. Não? Não. Tá. E aí, então, o que que você acha, para onde que nós estamos indo das coisas que mudaram, né? Como é que você percebe isso aí? Como é que você sente isso aí? Tá melhorando, tá piorando? Ah, melhorou muito, né, Nan? Ficou mais fácil a vida? Ficou melhor, né? É. Mas então, o que que melhorou? Ah, melhorou coisa de vida, melhorou muito, né? Antes era muito difícil, né? Muito difícil. Muito difícil, antes era muito difícil. O que que era difícil? Ah, não tinha uma condição pra gente sair, negócio era tudo difícil, né? Médico, essas coisas era muito difícil, hoje tá tudo mais fácil, né? Então, mas muitas vezes quando eu pergunto, né? O pessoal fala assim, antigamente era difícil, mas a vida era mais fácil. Não, era por causa assim, que assim não tinha violência. É, não, essas coisas não tinha mesmo, né? As coisas eram tudo mais fácil. Tinha até, na verdade, o respeito. Tinha até mais fartura, parece, né? Uhum. Mais fartura. Tinha mais comida, né? Porque um tinha um porco no chiqueiro, tinha bastante lavoura, hoje você não vê mais nada. Então tinha até mais fartura, foi analisar bem. E o respeito com as crianças? Parece que os seus filhos, eles são da moda antiga, né? É, são tudo, como eu disse, antigamente era, as coisas tudo, nessas partes era tudo fácil, né? Tudo respeitava o outro, né? É, não tinha, o pai só olhava, já entendia. É, já, eu não sei, acho que o João Vitor, meu filho mesmo, ele tem tanto, e eu não brinco com ele, tá? E a Maria que veio aí, pá, não tá vendo. Parece que tem até medo de mim, o marvado moleque, velho. É. Não é dizer que eu sou ruim, sabe?
De jeito nenhum. Ah. Eu procuro ensinar ele a fazer. Até eu já falei para Maria, Maria, né, vamos engrenar esse negócio aqui mesmo, porque o dia que eu morrer, pelo menos vocês tocam. É esse que é o seu pensamento? É. É. E o que, que ela fala quando você fala? Ela fala, tem que parar de falar besteira, ela fala. Né? Você tá vivo ainda, né? Tem que viver bem, né, filha? É. Legal. Ô Tião, você quer falar alguma coisa que eu não perguntei, que você acha que é importante ou não? Ah, não. O senhor tem que perguntar pra mim que o senhor achar que tá... Se eu puder, se eu souber responder, eu te respondo, senhor. Não, mas então eu quero que você me fale de novo, vamos encerrar falando que tem um site, né, que a gente vai colocar na descrição do vídeo aqui embaixo, que se vocês, se as pessoas que estão assistindo quiserem fazer passeios, né, tem vários tipos de passeio, tem passeio com almoço, tem passeio de uma hora, de duas horas, de seis horas. Maria, por favor, vem aqui, minha filha. Por favor, vai... vem cá, Maria. Vem falar, Maria vem falar. Clara. Fala um pouquinho. Você vai participar. Você que vai participar. Você que vai receber os telefonemas. Oh, fala aí, qual fala que aí. É os passeios certos mesmo? Isso, conta pra nós. Passeio simples. É. Foi esse que nós fizemos hoje, não? Não. Você vai até na cachoeira, o passeio que a gente fez. O que vai na cachoeira, de uma hora, mais ou menos. É, uma hora, já vem, não dá uma hora, mas nem mata lá no é, seu viu lá. Na cachoeira. Certo. Tem o passeio simples, que é o mais tranquilo. Tem o passeio da lua cheia, que é só apenas na lua cheia, tem que reservar com um dia de antecedência. E é a noite esse, a noite, né? A noite. É. Então, esse da lua cheia, quantas horas? Não, uma hora. Ah, é tudo uma hora mesmo. Uma pode hora. Até esse prolongar é uma mais. Pode prolongar mais? Pode prolongar mais. Tá. É, vai certo. Da pessoa. Vai da pessoa achar que estiver bom, leva andando um pouco, duas horas. Tem o passeio que vai até no Souzas, almoça. Aí com já a... é mais longe, né? É, até no Souzas, até lá na Vivi. Vai. Aí dá o quê? O Souza dá o quê? É, a estrada por dentro aqui, né? Entra ali na cesta, atravessa ali e desce, né? Na estrada da gruta. Estrada da gruta. Ah, tem uma estrada ali que eu não conheço. Tem a cesta, atravessa aqui. Aí dá o quê? Dá duas horas pra chegar lá? É, umas duas horas. Mais ou menos. Aí almoça lá e volta. Almoça com a Vivi, daí tem um translado que é com o Jeep. Ah, daí volta do Jeep? Jeep, o AV tem um carro lá. Ou tem a moça que trabalha com a Vivi, que traz também. Aham. Tem o trajeto tudo aí. Entendi. Agora, uma curiosidade. Quando estiver chovendo, Maria Clara, como que vocês têm capa para as pessoas? A dia, o passeio? Dá... É, o certo é dia, né? Porque com chuva não é perigoso. É, mas cavalo. Ruim, né? É perigoso andar de cavalo com chuva. É ruim porque moe os arreios tudo, estraga tudo. Ah, moe os arreios. É, estraga tudo. É. Tá certo. Né? E esse povo não vai querer andar com chuva também. Né? É, depende do povo, é, né? Mas se quiser andar, né, anda também. Anda. Anda. Eu já andei, então, bota um capão ali, né? Mas vocês têm capa pra todo mundo? Pra não nós, tem. Né? E temos aqui, mano. E é que a capa são baratas, a gente compra. Compra a capa, é, né? É, né? Dá um jeito. Legal. Então tá. Ô Maria Clara, então, o telefone que está naquele site, que eu vou deixar ali na descrição do vídeo, é o seu telefone. Sim. Você que vai atender. E ela que vai ser. Então tá, as pessoas já conhecem a carinha dela, já sabe com quem que vai conversar. É, ela é muito educada, trata bem. Legal. Ô Maria Clara, você vai participar disso mesmo? Já é decidido, sim? Você gosta disso aqui ou é porque... Não. O pai tá pedindo. Sim, vou mexer assim com ele, sim, mas um passeio, se me fazer, eu não vou fazer, não. Mas é ele. É. Ela já fez passeio com a sim, moça. Você aí, organiza é. Só as é. Coisas. É, só pra pôr em ordem, né? Se tiver uma moça aí, que gente boa, se ela quiser acompanhar a menina, pode também. Você tá entendendo? Às vezes não precisa eu ir, você sabe? Sei. Por exemplo, às vezes tem um casal aí que quer ter na cachoeira, por exemplo, se ela quiser ir. Às vezes tem um passeio de charrete na hora e eu vou fazer. Ah, é, tem a charrete também, tem o passeio né? de charrete. Tá certo. E aí, a comida vocês não vão servir não, por enquanto comida aqui não. Ainda não, comida né? Não vamos mexer com isso não. Nós vamos fazer aqui um caldo de cana, se Deus quiser. Com limão e com abacaxi, com gengibre. É, vamos fazer alguma coisa aí. É. Vamos fazer esse rancho aqui que eu tô querendo fazer. Isso certo? É pra quando? Você acha que vai esse ano ainda? Já? Ó, e eu tô correndo, já mandei a gente correr atrás a madeira já tá no jeito, já tá só trazer. Então tá pra logo aí. É, e eu quero ver se eu consigo fazer esse negócio até o fim do ano agora. Tá. Certo? Porque não é muito fácil, o sapé é difícil, como o negócio fala. Pois é, quando você for fazer, eu quero ver você arrancando o sapé, você vai ter que encomendar de alguém, né? É, vou ver o que o Nuer vai ver pra mim, certo? É, porque não tem quem vende assim, vai ter que pagar alguém pra arrancar. Pagar o dia da pessoa. Pagar o dia pra arrancar, é. Legal. Vou pagar, eu tô querendo fazer de sapé mesmo, que a turma fica mais interessada. Não, mais é mais tropeiro, de acordo com ela. Mais tropeiro. É isso aí mesmo, né? Então, eu quero fritar um pastel aí, certo? O pastel você quer fritar? Eu quero fritar um pastel. E a dona Selma vai participar? Ela vai participar. Ela só vai que fritar. Ela não vai aparecer no balcão. É, mas ela vai fritar o pastel pra nós. O pastel ela frita, né? E vou vender uma cervejinha, uma água. Tá certo. Né?
agora essas coisas. É isso aí. Ô, Maria Clara, só queria encerrar perguntando para você uma coisa que eu já sei, já perguntei para você. O que que você quer estudar e o que que você quer fazer na vida? Porque eu achei que você ia querer ficar aqui, né? Porque o pai já tá querendo deixar um negócio para vocês. Mas você tem outro sonho, né? Sim, vai ser perita criminal. Perita criminal. Põe na cabeça aí, eu não sei bem como fazer. Mas aonde você descobriu essa profissão, Fia? Ah, vendo série. Vendo série. Ah, vendo série. É verdade, na série. É, eu espero que você seja bem sucedida. Porque aqui no Brasil, não sei se é igual na série nos Estados Unidos, né? Aqui no Brasil deve ser meio precário, né? É. Não deve ser igual. É, mas tem uma outra também que sua tia falou pra você também, né? Se quiser, né? Outra profissão? É, como é que é? Pra fazer... É... Bioquímica. Bioquímica? Mas não tem, eu achei meio diferente, né, bioquímico de perito policial, porque... Bioquímico eu trabalho mais em laboratório. Pois é, e o perito policial você vai sair pra fora, procurar pista, procurar prova, né? Não, mas eu também fico em laboratório também. Mas uma parte só que é laboratório, né? Mas legal. Bom, ô Tião, acho que é isso aí, vamos agradecer o Bruno que fez o contato nosso aqui. Nossa senhora, gente boa, quero muito bem ele. E assim, na hora que eu botar esse vídeo já vai estar tudo funcionando aqui, né? Pelo menos os passeios, né? Não, os passeios, como se diz, nós já começamos já semana passada. Ah, já fizeram alguns já? Já fiz algum passeio aí, sabe? Tá. É que tudo no começo é difícil, não é mesmo? Tá certo. Né? Mas o passeio tem. Opa, tudo a hora. E lá na Vivi também, o almoço tem. Vamos começar a pessoa marcar, né? Vai também. Então só não tem o ranchinho e o caldo de cana. O caldo de cana não tem, passeio mas nós vamos colocar já também, se Deus quiser. Tá. Certo? Tá bom. Já vou correr atrás disso aí também já. Bom, então eu desejo sucesso pra vocês. E eu queria só tirar uma foto de vocês três juntos aí. Fica bonito, aí é. Aí o meu mocinho aqui. É. Olha lá pra cá do Chico. Olha mais pra cá. Aí, belezinha. Pena que tá faltando, tem mais, né? Tem dois que tá faltando. Mas que tá na escola. Tá na escola. Então tá bom, a gente imagina eles aí. E a dona Selma também. É. Gente, obrigado então. Eu que agradeço. Tchau pra vocês. Eu que agradeço. Boa tarde.